Boa noite. Hoje no nosso programa Gestão estamos recebendo o senhor José Inácio Turati. Tudo bem? Tudo bem. Uh, o Turatti, ele é diretor financeiro da Divine Chocolates. Vamos conversar um pouco sobre o segmento de chocolate e entender um pouco essa empresa que é de encantado e que tem feito um trabalho muito interessante em termos de lançamento de produtos, mas uh, com resultados muito grandes, porque em Pouco mais de três anos, ela já tem, além de marcar o seu nome, tem se consolidado como uma empresa próspera. Tudo bom, Turati? Tudo como é que está? Tu Tudo tranquilo? Certo. Ótimo. Turati, como é de praxe aqui no nosso programa, a gente normalmente conversa um pouquinho com, e quer conhecer um pouco de quem é esse empreendedor, esse gestor uh, José Inácio Turati. Um pouquinho da tua história, um pouquinho do teu currículo para a gente entender como é que você chegou e como é que você se tornou diretor financeiro da Divine chocolates. Correto. Uh, então meu nome é José Nas Turati, uh, sou natural de Encantado, uh, sou acadêmico aqui da Univates, estou para me formar em 2016 B, então tem, tem algum tempo ainda que vou ficar na casa. Pretendo fazer outras especializações depois disso, né? Uh, então vamos para Divine. A Divine uh, é uma empresa dos meus pais, né? Uh, a gente começou em 2011, corrigindo. A gente não tem três anos ainda, mas hum, vamos é. fazer agora em outubro, dia 10, agora de 2014. Então, uh, a gente começou uh, delegando funções. Eu fiquei no financeiro, a minha irmã ficou mais na produção e compras. Uh, temos a área comercial. O, o, o... Você é bem novo, né? Sim, eu tenho 20 anos. É, então você é bem novo e, e já está com cargo tão responsável é. de diretor financeiro. Sim. Tá dando conta do serviço? É, a gente tenta, né? <laughs> a gente faz o possível, né? Uhum. Uh, a gente con contratou uma consultoria, né, para me assessorar e tal, para buscar os melhores resultados, né? E a gente acho que estamos fazendo estamos no caminho certo. um bom trabalho. Sim. E já que você começou a falar um pouquinho da Divine. Qual a história da Divine? Né? Então, uh, a gente sabe que muitas vezes as empresas aqui no Vale têm muito essa característica. Elas uh, iniciam de uma falta ou de uma observação de alguma necessidade de uma outra empresa. Me parece que a Divine tem um pouquinho disso, né? Podia Isso. contar um pouquinho desse, desse começo da Divine, um pouquinho da sua história? Tá, ok. Meus pais sempre tinham a intenção de abrir um novo negócio, né? para nós que somos os, os filhos né qual é a empresa mesmo o pai tem é a sabori né sorvetes ah, uh, sorvetes uh, um sorvete. sorvete, uhum. a gente então uh, meus pais queriam abrir um novo negócio e estavam pesquisando uma área onde investir né? então um, um empresário um vendedor de máquinas né uh, de sorvetes nos deu a ideia de montar uma fábrica de chocolates então a gente amadureceu a ideia e topou né uh, até porque a, a empresa dos meus pais consome bastante chocolate. E ainda hoje é o nosso maior cliente, né? É, então quer dizer que uh, uh, a lógica é... A, a Divine nasce de uma necessidade da sabor, é isso? isso. é Mas que, tipo, uh, cobertura, alguma coisa assim, como isso. é que funciona? A gente vende chocolate para eles e lá eles fazem a transformação em cobertura, hum. né? Então, uh, é isso aí, a Divine Nasceu, no caso, para suprir as necessidades da, da Sabori e, posteriormente, uh, fazer chocolate para comercializar no varejo, né? uhum. Bem, para entender um pouquinho mais da história da Divine e, principalmente, conhecer um pouco desse processo que é produzir chocolate, que é realmente uma área muito interessante, né? Eu, particularmente, me considero um chocolatra. Uh, a gente sabe que uh, tem toda uma característica. Então vamos dar uma olhadinha na reportagem que vai abordar essa questão de, da produção, né? dessa parte de, de, de do segmento de chocolate, vamos dizer assim, como um todo, no qual a gente vai tentar entender um pouquinho mais sobre o segmento e, obviamente, o consumo de chocolate como um todo. Vamos dar uma olhada nessa nossa reportagem. Apreciado no mundo todo, o chocolate é velho conhecido da humanidade. Acredita-se que os astecas foram os primeiros chocólatras da história. No século XVI, eles já coletavam sementes de cacau para fazer um drink afrodisíaco que só podia ser bebido por imperadores. Ao contrário dos chocolates de hoje, a bebida azteca tinha um sabor amargo e apimentado, pois era preparada com vinho ou purê de milho e pimenta. A informação histórica é da Associação Brasileira da Indústria de Chocolates. Muitas são as empresas que produzem chocolate atualmente. A nossa equipe foi até a Divine Chocolates, empresa com sede em Encantado, para saber como é feito esse alimento tão apreciado. Então a gente recebe o açúcar o licor de cacau ou massa de cacau, que é o primeiro ingrediente que sai do cacau, é a manteiga de cacau, leite em pó, enfim, emulsificantes que são os ingredientes comuns do chocolate. Então coloca-se hoje tem dois tipos de processo, onde tu concha e refina ou refina e concha. Na Divine é feito primeiro o processo de conchagem. Coloca-se açúcar, leite, licor de cacau e manteiga de cacau. A conchagem é uma redução da umidade e é onde vai liberar o sabor do licor de cacau. Né? Então é onde eu vou aperfeiçoar o sabor do meu chocolate. Quanto tempo mais eu conchar melhor o sabor do meu chocolate. Processo que leva em torno de 10 horas. Depois vai para o passo chamado de refino. É um moinho de esferas, né? são micros esferas que o chocolate fica circulando por essas esferas para reduzir a granulometria, para quando eu colocar o chocolate na boca ele derreter e ter aquela cremosidade e não ficar nenhuma areia, como a gente fala. Né? Então só libera o só chocolate quando esse processo está efetuado, a gente faz uma análise né, de granulometria e aí libera o lote. Hoje fica em torno de 7 a 8 horas refinando também. Com isso, são quase 20 horas somente para produzir o chocolate. Então, ele vai para tanques e fica armazenado lá para ir para a produção e definir se eu quero fazer barras, bombons, tabletes, as dragias. A legislação brasileira mudou em 2005, onde ela limitou o percentual de, de manteiga de cacau. Antes, para ser chocolate, teria que ter só. Derivados de cacau. A resolução de número 264, de 22 de setembro de 2005, foi instituída pela ANVISA, Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Consta no documento que o chocolate é o produto obtido a partir da mistura de derivados de cacau, massa de cacau, cacau em pó e manteiga de cacau com outros ingredientes, contendo, no mínimo, 25% de matéria-prima proveniente do cacau. Já no caso do chocolate branco, o mínimo é de 20%. Adivine, opta né, apenas por utilizar é, a gordura provinda do cacau mesmo, a manteiga de cacau. Então a gente não utiliza nenhuma gordura alternativa, como o mercado vem atuando bastante por causa dessas altas absurdas do cacau. Bem, como vimos, a produção de chocolate, principalmente a questão do segmento de chocolate. É uma área muito interessante e tem a sua complexidade. Vamos encerrar o nosso primeiro bloco e voltamos a seguir para conversar um pouquinho mais para entender, afinal de contas, como funciona a gestão da Divine Chocolates de Encantado. Na volta do, do nosso intervalo, hoje nós estamos falando sobre o segmento de chocolates. O segmento de chocolate sempre é um segmento que atrai todas as atenções, não só pela questão da gestão e pela questão da lucratividade ou, ou da questão da rentabilidade, mas principalmente porque ele é atrativo. É difícil uma pessoa que não gosta de chocolate. Uh, Durati, como é que é trabalhar numa indústria de chocolate? É, é meio fantástica a fábrica de chocolate? Dá aquela sensação interessante de você estar num paraíso? E ao mesmo tempo trabalhando do lado desse paraíso? Ou, ou a gente acaba se acostumando com o passar do tempo? É muito bom trabalhar com chocolate. assim. A gente gosta, a gente se dedica. Então, cada dia que tu vai lá, tu vê uma coisa nova, tu tenta lançar um produto novo. Então, é muito gratificante para nós, cada produto que a gente lança. né? É, dá para se sentir um pouco Willy Wonka da vida? não? Isso, dá para dá brincar um <laughs> pouco lá dentro. É, eu gosto de, de todo dia dar uma passada na produção verificar como está sendo as coisas uh, é muito muito legal assim e agora aproveitando isso uh, além de você ser acadêmico em administração né se me fale a memória você comentou uh, uh, existe uma questão que é interessante uh, um gestor quando ele está dentro de uma organização ele tem no mínimo dois olhares. Ele tem um olhar que é o olhar do processo, como você disse, né? Você gosta de ir lá, ver como é que está a produção, saber como tá. Mas também tem a visão da produtividade. Como funciona o controle de qualidade e principalmente a questão da rentabilidade, produtividade da empresa Divini hoje? Ok. Uh, a gente te, está no lucro real, né? A empresa, então, a gente tem um controle de estoque bem apurado, né? A gente tem... O, a, o almoxarifado é fechado, tem uma pessoa lá controlando, então não sai nada sem ela dar baixa no sistema. Então a empresa é 100% correta. Né? E a gente procura uh, diminuir custos com retrabalho, tenta fazer, buscar sempre uh, fazer a, a forma correta. Né? Uhum. Uh, a gente avalia os processos, fizemos análise de valores nos produtos, tentamos buscar a melhor forma para chegar num custo bom e, e que chegue ao, no mercado com a melhor qualidade possível, né? É, você colocou exatamente uma coisa que é muito importante, Nas né? As empresas hoje, elas, elas têm que se tornar, vamos digamos assim, gestão na forma correta, vou usar até a expressão que você colocou há pouco, porque querendo ou não querendo, hoje os sistemas estão todos integrados, você tem que ter um sistema de informação que te dá todo um controle. Então não dá mais para você ser, digamos, entre aspas, amador nesse processo. Eu acho que aí você coloca uma coisa importante. Hoje a Divini ela está bem estruturada em termos de sistema de formação? Sim, estamos. A gente está desde o início com, com o mesmo sistema, né? Uh, a gente está já treinou o pessoal. Uh, a gente tem coisas a melhorar ainda. Acho que praticamente todas as empresas têm, mas uh, a gente está no caminho certo, assim, buscando ter o estoque sempre fechando, né? Uh, tendo quantidade mínima de erros possível, né? É, não tem como a gente até para uma empresa nova, Isso. ela tá tateando, né? Isso. Não existe um manual claro para dizer assim, ó, como a empresa deve ser, porque depende muito de vários fatores, o segmento que ela tá, existe a questão também do, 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 dos colaboradores, a qualificação, porque trabalhar com chocolate não é como trabalhar com madeira. Dizer, são Isso. características muito pró próprias, até na questão do controle da qualidade, porque é um alimento. Como funciona esse controle da qualidade no processo de produzir um alimento como é o chocolate? Deve ser bastante rígido, né? Quando chegam os produtos da Divine, a matéria-prima, nossos especialistas eles vão lá, analisam a matéria-prima e, e se não estiver adequada para fazer o nosso chocolate, a gente manda de volta. Então, tem que ser matéria-prima 100% com qualidade. Ou seja, o primeiro controle na entrada. Na entrada. Perfeito. Então, a gente uh, cuida muito os processos, a gente tem manuais de como fazer o processo. Então, se trocar o funcionário do processo de concheamento, ele já vai ter o um manual correto de como uh, fazer o chocolate, né? Você colocou uma palavra concheamento. Nós somos leigos em produzir chocolate. Quais são as suas principais características, né? O que é um conchamento? Quais são as principais características de produzir um chocolate de qualidade? Tá, ok. Uh, a Divine ela é uma empresa diferente da, na região aqui. A gente produz o próprio chocolate. Então, a gente tem esse processo que é conchamento. Uh, então, ali vai os, os ingredientes, que é o licor de cacau, que é a manteiga prensada, no caso. É a, a parte melhor, que tem os melhores benefícios do cacau, né? E, e a manteiga de cacau, que a gente só usa manteiga de cacau. 0% gordura hidrogenada. Então, hoje no mercado, no, 95% vou te dizer que usa gordura hidrogenada. E a Divini é uma que não usa uh, gordura hidrogenada. Qual a diferença assim, em termos de saúde? Isso para nós que não entendemos muito qual a diferença que existe. É, por que, que é melhor uh, ter essa característica de qualidade tá. de produto? A gordura hidrogenada ela tira um pouco da qualidade do produto, porque uh, uma pelo ponto de fusão, né? A gordura hidrogenada ela tem um ponto de fusão maior que o da manteiga. Então se tu colocar um chocolate, nosso uh, para experimentar, tu vai ver que ele derrete muito rápido. Isso é é uma, um diferencial que a gente possui, né? Então além de dos benefícios que que só os derivados do cacau trazem, né? tipo o chocolate meio amargo ele tem muito flavonoide, uh, teobromina tem várias substâncias que ajudam a, a combater o câncer uh, a... o chocolate meio amargo parece um pouco meio vinho então e também tem essa característica né de produto com maior valor agregado principalmente na questão da saúde o chocolate também tem essas propriedades principalmente o meio amargo é isso Tem, isso uh, claro que a gente não estou dizendo que vai curar uma curar uma doença né mas Uh, eles ajudam, né? A diminuir o colesterol também. então o chocolate com maior teor de cacau é benéfico à saúde. claro, né? Né? não vão ficar comendo chocolate aí. é um monte, calma, né? que claro, é aquela coisa, ah, vinho faz bem para a saúde, então vou tomar uma garrafa. É. Boa. Não, não é isso não é. calma, exerce quantidades mínimas tem um, propriedades boas, né? Isso. Eu acho que é essa. então quer dizer que o, o produto de vocês ele é diferenciado já na sua Composição inicial, em termos de, de uh, matéria-prima. Então, é essa é a diferença. Isso. A gente procura fazer o melhor chocolate que. A gente tenta ser o melhor do Brasil. E né? isso encarece o produto. Isso. E mesmo assim você consegue ter um preço competitivo no mercado? Sim. Uh, a gente consegue chegar a um custo bom uh, no nosso produto, talvez até mais elevado que a concorrência, devido ao fato de a gente comprar menos matéria-prima também. Uh, e, mas, mesmo assim, como eles têm altos custos com marketing, uh, então a gente consegue chegar a um preço né, uh, relativamente parecido com, com o concorrente ou até um pouco inferior. Né? Uhum. E isso, por exemplo, hoje, uh, como é que está o crescimento da empresa? Qual é o percentual hoje de crescimento que a empresa está enfrentando? A gente, e apesar de ser uma empresa nova, né? você está completando três anos agora isso. em YouTube. A gente está tá com um crescimento de 100% ao ano, agora, né? Até porque a empresa é nova, né? Então uhum. é fácil de. Mas os números são bons, assim. A gente não está não tá muito pequeno também. Já, já estamos uma empresa de médio porte, assim. Até porque já está no lucro real, né? E já é uma característica de quem já conseguiu sair daquela primeira fase, que é a fase da sobrevivência. Ela já se encontra em um processo de crescimento, né? Claro. Então, uh, uh, bem. Conhecemos um pouquinho da questão da gestão da, da, da Divine e vamos agora para o nosso intervalo. E depois eu quero conversar um pouco mais sobre o segmento de chocolate. Até porque o segmento de chocolate é altamente competitivo. Vamos conhecer um pouquinho mais sobre isso conversando com o Turati hoje. Vamos para o intervalo. No nosso terceiro e último bloco do nosso programa de Gestão, hoje recebendo o senhor José Inácio Turati da Divine Chocolates. Durati, é seguinte, como é que é o mercado hoje de chocolate, o segmento de chocolate no Brasil? Qual é o tamanho? Quais são as características? Acredito que o brasileiro gosta bastante de chocolate. Como é que funciona isso? Bem, o, nosso, o crescimento do ramo de chocolate hoje no Brasil está com um crescimento de 10% ao ano, né? Uh, mas há muito a crescer. Hoje o brasileiro consome cerca de 2,8 quilos per capita. Mas está longe. Isso, isso é muito é pouco. Como é que a gente como é que, olha? É está, que é a referência? Isso está longe porque uh, se a gente considerar países como a Suíça, eles consomem quase 13 quilos per capita. Puxa vida! Então a gente tem. dá para crescer ainda 10 quilos per capita, né? É muita coisa. Uhum. Quer dizer, o brasileiro, então, apesar de toda a fama que é esse de chocolate, que a gente gosta de chocolate, nós não somos consumidores, então, de, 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 de alto volume? Isso. Nós, nós estaremos entre os 10, 20 maiores do mundo? Como é que é? Isso. A gente não entra nem entre os 20 maiores. Nem entre os 20. Nem entre os Poxa. 20. Uh, isso são dados de 2013, né? Talvez em 2014 a gente já, já entre. Uh, o Brasil hoje é o terceiro maior produtor de chocolate do mundo. Deixa eu tentar entender então. Nós somos o terceiro maior produtor de chocolate do mundo e nós não estamos, estamos nem entre os 20 maiores consumidores. Quer dizer, nós devemos exportar chocolate? Como é que funciona esse mercado? Porque Isso. se nós produzimos tanto, né, de repente a gente está abastecendo outros mercados. Isso. O, Brasil, o, o Brasil exporta bastante chocolate, como também, uh, também a nossa população é muito grande. Se a gente se comparar com a Suíça, o país da Suíça é bem pequeno. Né? Então, uh, em relação ao Brasil, que tem muita população, é por isso que a gente é o terceiro maior produtor, mas não conseguimos uh, uma grande quantidade per capita. Que né? Quer dizer, o consumo se compensa pela quantidade da população. Isso. Uhum. Uh, tem dados que, em 2016, a gente pode ocupar a segunda colocação em maior produtor de chocolate do mundo. Nossa. São dados da ABICAB, né? que uhum. é a Associação Brasileira de Indústrias de, choco, de Cacau, Balas, Amendoins e uhum. Afins. Esses né? segmentos aí. Uh, até porque você colocou uma coisa importante para a gente entender: né? o Brasil é um dos maiores, talvez o maior produtor do mundo, senão não um dos maiores produtores do mundo, de cacau também, né? que é a Isso. base do chocolate. Uh, de cacau a gente, a gente tem uma boa produção, mas uh, tem bastante da. da do, da África, né? Vem bastante. Então toda a linha do Equador é, é uma região boa para se plantar cacau, é. né? Então esse é um mercado crescente, como você colocou, mas ao mesmo tempo que ele é crescente, ele atrai muitos empreendedores, muitos investidores. É o próprio caso da família de vocês. Como é que é a competição nesse mercado? Como é que funciona isso? É um mercado que deve ser bastante aguerrido em termos de competição. Isso. Uh, a gente uh tem concorrência de, de empresas multinacionais, né? Então a gente está buscando nosso espaço pela qualidade, né? E com preço que, a, que o, todo mundo consegue comprar, né? Então é um preço desde a classe A até a D consegue comprar o nosso produto, né? Ter o nosso produto para uma coisa que chama a atenção, é, como é que o posicionamento da empresa? Eu sempre gosto de usar um exemplo e agora talvez a gente comece a usar um exemplo nosso aqui. É o famoso exemplo do, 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 da Cacau Show, né? que é um, um rapaz na época que começou a vender ovos sem, de Páscoa sem ter. E, e é um exemplo de empreendedorismo, que, mas principalmente de posicionamento, porque ele soube aproveitar duas coisas. Uma, o espaço de mercado que existia entre o chocolate tipo prêmio e o chocolate popular, ele se estabeleceu ali. E a segunda, a forma de expandir o negócio que foi através de lojas e principalmente de franquias que hoje ele está em torno de 1.500, 2.000, se não me falem a maior. Quer dizer, nós temos aí uma divini caminhando para esse mesmo segmento também? Sim, a gente está diferenciando as linhas, então a gente quer abrir franquias também. A gente já tem algumas, a gente tem quatro lojas, uh, mas a gente está procurando diferenciar as linhas. A gente quer ter produtos do mercado diferentes dos das lojas. Então, uma linha mais premium nas lojas. Né? Uh, até a gente tem bastante procura por franquias, mas a gente está esperando o momento certo. A gente quer ter a linha bem diferenciada para abrir as, as próximas lojas. Essas quatro lojas já são franqueadas ou é são franqueadas. São franqueadas. Por exemplo, o Gerson está pensando em ser franqueado da Divine. Como é que funciona para a gente ter uma ideia? Isso, hoje a gente não está não tá abrindo espaço para franquias, mas a gente uh, tem uma, um, uma anotação de, de, de pessoas que têm interesse no futuro em abrir. Então. Uh, a loja uh, vende muito, né? Em questão de Páscoa vende um volume enorme, Natal, todas essas datas, uhum. o consumo é, é muito elevado. É uma coisa que, me, que eu gostaria de conversar contigo até sobre isso. Ele é muito sazonal, o chocolate. Por exemplo, o sorvete, que é um outro ramo que a família de vocês atua também. O sorvete, normalmente ele é bem característico isso, né? O verão é muito forte, inverno ele cai às vezes sensivelmente as vendas. Um outro dia de calor, a gente sabe que isso influencia. O chocolate também tem essa influência? As datas chaves, como você falou, Páscoa e Natal, elas são uh, realmente importantes para isso? Tem muita sazonalidade? Sim. Uh, existe a sazonalidade, mas ela não é tanta tanto como no sorvete. Né? Uh, o chocolate tem os picos na Páscoa, uh, que é o maior pico, né? e, e o Natal também, mas não é, não, não é considerável em relação à a, a Páscoa. Né? Uh, tem uma baixa no verão, devido aos estabelecimentos não serem climatizados. Então, não dá para colocar um estoque num estabelecimento que não tem climatização, porque senão o chocolate vai derreter. Né? Então, uh, até o costume também: o brasileiro não come tanto chocolate no verão, né? troca por, por sorvete até. Mas, uh, em relação à, à empresa, dá uma baixa assim mas não, não tão elevado, porque a gente tem uh, clientes como pizzarias, padarias, sorveterias que, que uh, complementam um, o orçamento deste mês. Né? Quer dizer, o mercado de vocês é interessante, né? Como organização. Vocês têm um produto que vende bem no verão e outro que vende melhor no inverno. Quer dizer, Isso. há um, um, equilíbrio um equilíbrio aí. O sorvete e o chocolate eles são complementares em termos de gestão e faturamento. Claro, claro. É no caso quando termina a safra do verão a gente já já tem a Páscoa concluída né a gente começa a fazer ali em novembro já então mês daqui dois meses a gente já está começando a produzir Páscoa né o Natal já praticamente está concluído então quando a gente termina a safra do sorvete uh, no caso eu e minha irmã a gente tem muito pouco contato com a empresa de sorvete a gente não participa de nada é só meus pais que estão lá uh, e a gente só Trabalha na Divina. Nossos pais nos auxiliam quando eles, eles podem, né? mas a gente, eu não sei de nada que se passa na, na Sabor hoje, né? pouca coisa. Bem, conhecemos mais uma empresa do nosso Vale do Taquari que se desenvolve, que cresce, e principalmente, o que é mais interessante, é, jovens, bastante jovens, como é o caso do Turati aqui, José Inácio Turati, que mostra o quanto nós temos na nova geração. Uma falácia que eu sempre comento, muita gente fala que a nova geração, a geração Y, não tem interesse ou é desfocada no mercado. Aqui é um bom exemplo de que isso não pode ser generalizado, não. Durati, novamente, muito obrigado por você ter vindo, né? agradecemos a sua presença. Uma palavrinha para finalizar aí, um último comentário. Eu acho que a população, a geração Y, deve se dedicar também a querer fazer algo novo, né? a buscar ter um diferencial de mercado e. E tentar buscar uma nova forma, algo que, que convença o, o consumidor a consumir o produto que ele vai criar, né? Então, é, é isso. Tem que, tem que vestir a camisa, ter amor o que faz e, e se dedicar. Dedicação é a, o, é a base do, do negócio, né? Se tu não tem dedicação, esquece de abrir um negócio, porque as coisas não caem do céu, né? Isso aí. Muito obrigado, Turati. Obrigado a todos. E até o nosso próximo programa.